Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Quem fala aqui é o Paulo Pedreiro. E hoje eu quero mostrar para vocês aí o que foi feito aqui, uma residência, tá? E aproveitando o momento oportuno, eu quero agradecer a todos vocês que estão inscritos no canal. E você que ainda não se inscreveu, deixa aqui o meu convite para que você possa aí participar do canal, dando a sua opinião, a sua sugestão. E lembrando que o canal, ele é feito para você, assim como eu, pessoas que buscam informações essas que nos traz cada dia mais um aprendizado novo. Assim como vocês, eu também procuro cada vez mais me especializar, me aprofundar no conhecimento em determinada situação. Eu atuo em duas áreas, tá? Na construção civil, de modo geral, tá? Desde a instalação elétrica, hidráulica, uma rede de esgoto, fundações, tá? E construções, reformas, assentamento de piso, enfim, pessoal. Então, são diversos trabalhos que eu faço aí durante 27 anos e eu procuro cada vez mais me especializar naquilo que eu faço. Também atuo na informática, como instalação de programas, formatação de HDs, né, computadores, substituição de tela touch, de tablet, celulares, enfim, pessoal. Então, de outras situações mais que eu procuro sempre trabalhar e fazendo sempre o melhor, para que eu possa cada vez mais levar aí informações que eu acredito que, né, estamos precisando de informações úteis e relevantes que possam cada vez mais nos trazer conhecimento. E por essa razão, deixo para vocês aqui o convite para que vocês venham aí fazer a sua inscrição, para que você possa receber sempre as notificações do canal Speedwork Informática, das postagens que são feitas por Paulo Pedreiro. Ok? Muito obrigado a todos vocês. Eu tenho certeza que cada vídeo que é levado aí para a internet, no YouTube, eu deixo aqui sempre um aprendizado novo e com isso também eu venho aprender cada vez mais. Ok? Com humildade e simplicidade, chegamos em qualquer lugar. Beleza? Pessoal, é o seguinte, como vocês podem observar aqui já tem aqui um acabamento que foi feito na minha lateral esquerda aqui e uma certa parte aqui na parte superior. Aqui, pessoal, eu vou deixar a foto do lado direito aí. Eu tinha uma parede aqui, tá? E a cliente, ela falou: Paulo, eu queria derrubar essa parede, só que eu não tenho certeza, eu acho que não vai dar para fazer isso, né? Bom, primeira coisa, o que que eu falei para ela? Eu falei: ó, eu preciso fazer uma análise, né? Eu preciso verificar a situação do local. O que que eu fiz, né? Por isso que eu falo, a experiência da gente em relação a qualquer trabalho que a gente venha executar aí, aqui vocês podem observar que a parede terminava aqui, ó, tá vendo? Inclusive aqui, eu estou aguardando a soleira chegar. Eu vou instalar uma soleira aqui, ó, do canto a canto, ok? Para finalizar o acabamento aí. Por isso que eu falo, quanto mais você trabalha, quanto mais você busca informações, você tem a capacidade de melhorar o seu conhecimento. O que que eu fiz aqui, né? Eu, com uma breve análise, tá? Depois eu subi na parte superior, eu verifiquei que essa laje, né, os trilhos dela estão trabalhando assim, tá vendo? De uma extremidade à outra da parede, ok? Ou seja, aqui, essa parede, ela não está servindo como estrutura, ok? Ela está servindo somente como fechamento. Eu falei: bom, melhorou, né? Sendo assim, eu consigo fazer o meu trabalho, né? E aqui também, a mesma coisa. Essa laje está trabalhando dessa extremidade a outra, os trilhos, tá? E aqui eu tenho essa parede que ajudou aí, tá? No reforço da laje. Porém, o único peso que nós temos aqui, tá? É o peso da própria parede. O que que eu fiz? Aqui nós já temos essa divisão, tá? E aqui na parte superior nós temos o quê? Nós temos uma ferragem que corre aqui, travando o canto na outra. O que que eu fiz? Eu dividi essa parte, deixei aqui a mesma largura da que já está aqui e cortei, tá? Essa parte aqui, ó. Porque ela falou: não, Paulo, eu ia até cortar mais para cima, porque eu ia fazer uma viga lá em cima, tá vendo? Ela falou: não, eu gostei assim, tá vendo? Então vamos parar por aqui. E o que que acontece, pessoal? Às vezes você tem essa possibilidade de fazer esse trabalho, porém nós não podemos, né, nem devemos chegar já. Aqui eu cortei com a lixadeira, tá, pessoal, para poder facilitar aí. Aqui nós tínhamos aqui os pontos elétricos, aqui eu tinha um interruptor nesse meio aqui, eu tinha um interfone e logo embaixo aqui eu tinha, do lado de lá, tomada, né? O que que eu fiz? Eu aproveitei esse conduíte aqui, joguei ele por dentro, desci com ele por aqui e coloquei meu interruptor aqui, ó, vendo? Né? E aqui eu tinha os cabos, tá?
que era o cabo de antena, TV a cabo, o que que eu fiz? Eu peguei e cortei aqui, como vocês estão vendo aqui, ó, tá? Passei por trás e liguei aqui, tá vendo? Inclusive aqui, esses pontos aqui vão vir tudo para o painel, tá? O rapaz até mandou para mim errado aqui o espelho, né? Que aqui era 4x4, ele mandou 4x2, mas não tem problema. Aqui vai ser jogado no painel, vai ser cortado o painel e jogado na frente. E aqui tem os cabos de rede, tá vendo? E aqui eu coloquei três pontos, tá? Para ligar aqui o roteador, tá? O receptor, a TV, tá? E lá embaixo tem outro ponto lá também, que está ligando aí um outro dispositivo. Então já separei tudo, aqui eu desci os cabos de 6 mm, 4 mm, tá? E liguei as tomadas, tudo 20 mm, 20 amperes. E por essa razão eu deixei todo o espaço aqui livre, tá? Aqui falta só dar o acabamento ali. Eu já tenho grafiado, pessoal, que eu vou fazer o quê? Vou fazer essa emenda, tá vendo? Depois eu vou até voltar explicando para vocês como que faz essa emenda aqui do grafiado, tá? Apesar de algumas pessoas falarem que não dá, mas consegue se fazer sim, ok? Aqui também, tá? Vou fazer a emenda do grafiado aqui, certo? Aqui foi feito o requadro. E é isso daí, pessoal. Então, caso vocês tenham dúvida, tá? Vocês tenham aí vontade de fazer isso, aqui nós ganhamos um ambiente bacana, tá? A casa ficou mais arejada, a casa ficou mais clara, tá? E ficou bem dividido, né? Ficou bem legal. Por quê? Porque aqui eu já tenho acesso direto. Aqui eu teria que vir aqui, tá? E virar aqui, ó. E nesse canto ela tinha um móvel, tá? Uma peça, se não me engano, um aparador que chama. E essa peça ela acabava até atrapalhando, né? O trânsito aqui. Então, por essa razão, ela falou que ficou do jeito que ela imaginava, até melhor, né? Porque nós conseguimos, às vezes, só ter uma noção do serviço após o serviço feito, ok? Por isso que é importante elaborarmos um projeto antes de qualquer situação aí, tá? Você quer fazer um trabalho como esse? Consulte seu profissional, verifique a situação, tá? Se você não conhece a casa, procure, né, assistência de um profissional aí da área que possa avaliar para você, como engenheiro, talvez um arquiteto, ou até mesmo um profissional, um pedreiro que saiba de fato lidar aí, né, uma posição em relação a isso. O que você não pode fazer é chegar, tá, e derrubando parede, que aí você pode, né, acabar enfraquecendo a estrutura, colocando aí em risco, né, a vida das pessoas, e aí até você tendo um problema futuro aí com a estrutura da sua casa. Então, por essa razão, é importante avaliarmos a situação antes de chegar metendo a marreta e quebrando, ok? Então é isso daí, galera. Quem fala aqui é o Paulo Pedreiro. Eu sou criador de conteúdos para o canal Speedwork Informática. Eu tenho uma imensa satisfação de sempre criar os meus vídeos e levar para as pessoas aí mundo afora. Quando eu falo mundo afora, pessoal, porque tem pessoas de longe, tá? Em outros países que assistem aos nossos vídeos, ok? Pessoas que moram, que são brasileiros, que moram em outros países, até pessoas mesmos que falam outros idiomas, né? Que nós temos aí no YouTube, né? O tradutor, né? Nós temos aí a legenda. Então as pessoas conseguem visualizar e entender aquilo que nós, criadores de conteúdos, levamos o mundo afora. É importante que para quem cria, né, esse tipo de conteúdo, eu falo com os irmãos da construção civil, que sempre procure levar informações coerentes, tá? Informações que realmente vão aí impactar as pessoas, tá? Nós temos na internet muita coisa aí que às vezes não dá para aproveitar nada, né? Então tem coisas que é inviável, tá? Então assim, é importante para quem pretende criar conteúdos levar sempre informações daquilo que realmente as pessoas estão precisando, tá? E é o que eu procuro fazer diante da minha experiência, que são quase 27 anos de profissão que eu tenho, e tenho muito que aprender, tá? Não é porque o cara tem 27 anos, 30 anos, 40 anos, ele nunca vai saber tudo. Então é importante você sempre ter em mente que cada dia, cada trabalho que você faz é um aprendizado novo. E por essa razão eu trabalho dessa forma e para mim dá muito certo. E graças a Deus é o que eu procuro levar para vocês aí. Ok? Então, fiquem todos com Deus. Não deixe de compartilhar, de comentar esse vídeo. E fica um alerta aí, viu pessoal? Tome cuidado, tá? Desconfie de mão de obra muito barata, ok? Procure contratar pessoas profissionais que são recomendadas, pessoas que já atuam no mercado, tá? Pessoas que já têm uma certa experiência. Porque muitas vezes o camarada, ele acaba passando um serviço para uma pessoa que ele não conhece, que às vezes ele acaba tendo, né, piedade da pessoa, por a pessoa estar. Enfim, então acho que o profissional ele não deve ser taxado dessa forma, tá? Ele tem que ser um cara merecedor do que está fazendo. E o cara que foi contratado, o profissional,
ele tem que ser apto e competente para fazer aquilo que ele foi, né, foi solicitado para ele fazer. Então, esse é o meu conceito em relação aos companheiros de obras aí, tá? Então, essa é a minha dica, e tome cuidado porque construção, tá, não é brincadeira, tá? Construção é uma coisa muito séria. Valeu, gente, um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e não deixem de compartilhar esse vídeo. Tchau, tchau.